thank you Amigos, estamos aqui para um especial do Quinto Elemento para falar daquela que só tem uma, mas que todo mundo tem. Hoje é o nosso especial do Dia das Mães e eu vou começar aqui perguntando para os meus amigos. É, em tempos modernos, como é que está a figura da mãe hoje? Como é que a gente você adora quando a gente fala de pós-modernismo. Adoro quando você fazem perguntas sérias sobre média. <laughs> é, como é que. Mais... A gente da uma geração quando punha a mãe no meio, era para... Era, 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 era pra dar pra da briga. Era, era pra brigar, era pra dar porrada. Quem começa? Começa você. você Arthur, então, Arthur tem sempre Arthur. uma visão eletricidade. Arthur tava, sobre... tá, tá querendo começar logo? Eu foi? não, eu estava quieto hoje. <risos> <risos> eu acho que era uma figura da mãe. Ela, bom, obviamente pra mim ela é eterna, né? Ela se mantém. Mas a geração, essa geração, acho que ela tá extremamente desprestigiada. É uma coisa que virou um desprestígio, né? Ficou uma coisa meio que lugar comum. E, não sei, eu vejo hoje com um certo saudosismo a figura da mãe. Não sei porque... Você acha? Eu acho. Eu tenho saudade da minha, né? Mas eu sinto. É. Hoje começou não, não, mãe não, mas de mas pet, eu... mãe de não sei o quê, é... mãe binária, mas... mãe de... Quer dizer, você botar a figura da mãe, que foi importante, como mãe de pet, pra mim é uma coisa fora do contexto. E né? ah. é, hoje, dando uma olhada no. Procurando pra, pra gente falar sobre mãe aqui, fiquei dando uma fuçada no. É difícil fazer essa pesquisa, é difícil, né? Não, difícil mãe. mesmo. Porque mãe a gente sabe por experiência, não, mas estudos sobre a mãe. Boa <laughs> parte é o clichêzão, né? Tem poema sobre mãe. Eu queria ver se tinha uma coisa mais. E no, no Wikipedia. Uh, ali falar uh, mãe, uh, eles fazem uma coisa bem, bem técnica, digamos, positivista. Assim. <laughs> é, é uma fêmea, né, que tem... É uma, uma fêmea humana. Ah, pelo e, menos eles botam bom, uma humana. Né? Não, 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 <laughs> mas, o, mas o curioso é o seguinte... <laughs> e se você derrubar o programa, que bom que ainda botam fêmea. É, é, <laughs> exato. É. Não, mas o curioso é que, é, assim, que é, gera um filho que pode adotar um filho ou um filhote. Eu não entendi. cara. Ah, porque aí entra mãe de pet o nesse filho. caso. Então, os caras já, tão já considerando estão considerando mãe, de... mãe no Wikipedia, que é aquela coisa seríssima, né? Que não, é ainda mundo... me surpreende ter ainda mãe, porque para mim já era cuidadora cuidador é não tem mais né? não tem mais nenhuma é, algumas escolas já colocam já tem, lá cuidador para né? você Putz, preencher, isso. Não é isso isso é um bom é uma coisa não tem mais dia das mães dia dos pais dia do... Esse dia nas escolas, nas pelo, escolas pelo menos nas escolas públicas animando. né eu acho uhum. não tem algumas escolas particulares ainda mantêm. é perdeu eu te falei ficou, ficou ficou desprestigiado a figura da mãe é uma figura é uma figura importante a figura do pai né e a gente simplesmente foi desprestigiando. Eu não entendo bem essa... Talvez, eu... agora você fala da questão da modernidade, eu, eu ainda falo muito da modernidade, da pós-modernidade, né? Sei que você... Mas, assim, é porque ela... essa geração transformou apenas assim, o afeto como se fosse amor. Quer dizer, uhum. aí eu tenho um afeto pelo meu bicho, então eu sou pai. Não é a mesma e relação. E que pode ser uma relação outro, super legal dizer. de as pessoas com os bichos, né? Mas não dá para comparar, né? Não, não dá... É, não é comparável, né? E essa questão da escola, você vê, ela é relevante. Você tira o dia da mãe, é um dia que você para, não é só para comemorar, não é uma festinha, deve ser uma reflexão da importância da mãe, até porque nos mandamentos tem honrar pai ah, e mãe. Uh -huh. É um mandamento que é católico, né, que é cristão, Sim, cristão, você tem uma visão clara daquilo ali. Não, e até judaico. Judaico é, também, exatamente. É. Né, da importância do pai e da mãe. Né? E de repente a gente chega hoje na escola e começa a ficar desprestigiado. Eu, eu, eu vejo, quer dizer, eu ainda tenho a visão, teórica andando muito aí na periferia, nessas, nas coisas que a gente faz, né? É que a mãe hoje ainda é o grande sustentáculo da sociedade brasileira, entendeu? É. Da família, ela que está ali segurando. Então é, ela tem sobre um papel, tudo, eu acho né? que nas periferias essa força de, de cuidadora, aí sem sem o eufemismo do é, é ainda é mais forte, porque Sobrou ela segura uma, é, do, é, segurou do, o Rojão, né? Ela segura tudo porque elas trabalham né que tem que trabalhar tem que segurar a prole, porque muitas são normalmente mães o, né? ou o marido se mandou ou são mães solteiras né? é o, o ou, ou, assim, ou mesmo é, o cara tem que trabalhar o dia inteiro sim, é o sim, cara o é motorista pai, de ônibus claro, trabalha claro, Deus, duplica faz o turno é, tem que dormir de dia é. para não dizer que a gente vai cair naquele velho vício vício mental de criticar o mundo atual e é, relembrar sim. o passado é a primeira geração, primeira geração não, o primeiro período da história em que se mexe com a mãe e com o pai, né? É, é, durante é todos esses o milênios, mexia, é. mães e pais estão ali e são uma força a própria, a própria né, sagrado, definitiva, para né? sagrada, inclusive. É. Essa, esse, o século XX para cá, aliás, a mulher foi a figura mais atacada no século XX. foi a figura mais destruída no século XX. Uhum. Né? Implodiram a, a concepção de, do feminino, feminino para é. transformar nessas, nesses brutamontes que a gente vê, né? é, Tentando posar de, nossa, eu sou mulher, eu sou feminina, é, eu sou o, feminista, não é nem feminina, né? O, o curioso, o, curioso o Andrew Clive fala uma coisa muito interessante. Ele ele diz que o feminismo não quis libertar, principalmente os mais recentes, né? Mas já no começo não queria necessariamente libertar a mulher do, do que ela do homem. Ela queria transformar a mulher no Sim. homem. Então ela via na mãe ou na, na pessoa que que é uma coisa muito maior do que você ir sair para ganhar dinheiro ou para caçar é você criar o seu o seu descendente, é, é, é educar, fazer aquela alma se, se Está é, pronta é. para o mundo, Está né? Está pronta para o mundo. Isso é tão é muito mais importante e de repente o feminismo falou assim, não. O mais importante é você fazer o que o cara faz, que é sair lá, ser mandado pelo chefe. É. É, <laughs> então, sim, na é. verdade, tá pegando o pior, né? Do tá pegando o pior, o pior da vida, da né? Da na, vida, na verdade, claro que... que tem uma mulher ou outra que vai ter essa vocação de sair para o mundo bem, e não claro, sei quê. Claro, Mas é em geral existe a, a questão da mulher. O que, não, o, que não, o que acabou acontecendo é que a mulher que quer fazer o papel feminino mesmo de cuidar. De que é o que elas têm naturalmente não dá para negar né tanto é que, tanto é que, que em, é em lugares é biológico mesmo. em lugares desenvolvidos né mais desenvolvidos onde há mais liberdade para você escolher a sua profissão as mulheres escolhem as profissões mais femininas são enfermeiras e, são... e os homens Suécia esses lugares têm um documentário que fala assim e o homem vai ser pedreiro vai é, você ser não vê igualdade é, de você não vê nenhuma feminista pregando a igualdade de, de, de oportunidades na, na obra, é né? no, no serviço militar. Pra bater uma laje. O serviço militar eles usam porque não, eles querem você viu, não viu na Ucrânia mole, agora. Mas aí, é. ah, quando fugia e era, estavam reclamando é. porque as mulheres que se sentiam homem estavam fugindo. É. <laughs> falaram não, não, é, não. Não, é não, agora, agora não. você agora você fica. Uma brincadeira. Não foi é ao contrário. É. É. exatamente, é. mas tinha uma confusão dessas do tipo é, é, então, homem que se sentia mulher queria fugir. ai que preconceito! Eu sou uma mulher, eu quero fugir. Não, amigão, vai para os Eu faço uma pesquisa em os limpadores de fossa mulheres existem. É exatamente. Né? Vai lá ver. Mas a questão, Agora, acho que, que é, é uma questão de vocação, né? É, não, é, é, vocação além disso mesmo, é uma claro. questão o que o século XX fez foi justamente tratar como luta de classe toda a relação humana. Exatamente. É, uma luta de oprimido é. e de opressor. E aí o que a figura do homem fica como sendo a figura do que opressor. tá tudo bem. Ser homem é uma coisa super simples, né? É, é, é traços, tranquilo. Não é tem também. ninguém tem problema. Não, e as homem. mulheres quase não mandavam, né? Não, imagina, Quase é. não mandavam. A minha avó. E é, é, é engraçado. É. Dalton Webb tem um negócio muito legal. <laughs> a minha avó ela ia lá na hora do almoço mas eu vou era o cara falava não sei o que a noite na hora de dormir falava taninho ó seguinte se a gente -ba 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 dia seguinte meu avô, não porque o certo mesmo é o outro <laughs> tipo já muda. é mudar. mas você sabe é, é um jogo, jogo é, sim, né, não, que é, é uma coisa é, é, mãe, mãe, e é, mano, é tão bonito não, né cara? o bonito é, são complementares o seguinte, não, não, não inimigos exatamente. Exatamente. exatamente não e o bonito é justamente quer dizer a feminilidade né o jeito que a mulher... Porque ela era... era Usa ela manda para jeito não, Ela exatamente. segurava conflitos sim, né, dentro da, da casa. O matriarcado, que era, que era mascarado pelo patriarcado, sim, né, que era sim, assim, sim. o pai, o pai manda para cacete, tal, tal. Obviamente tinham os é. outros é. né, que falavam. Mas a, a mãe, assim, ela ia... Pela tangente, e moldava todo mundo, saia todo mundo marchando do jeito que ela queria, entendeu? Não eu então, falar. É, é, a mulher virtuosa, né? A gente está falando sempre do virtuoso, Do aqui. virtuoso, claro, é lógico. lógico. Então, a, a organização, né, é, que foi uma distorção que você corretamente pontuou do feminismo, do que o século XX, fez, é que a mulher ela, né, e a mãe tem, tem dois papéis importantes na casa. Um ser a lei moral. Uhum. Então, quando o pai, de alguma forma, na execução da lei, é injusto, muito duro, a mãe vira e fala: Ó, oh, peraí, não é bem assim. Então ela tem uma questão da lei, da, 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 realmente Amaciar, da ética. Ao é contrário, quando é muito brando também, aí ela. ela, e ela da justiça. Né? Ela endurece. Ela endurece. Quando, ela, então, quando, quando é o, o pai é, é muito brando, ela que endurece também. E a é, questão, que é a questão que da profissão, Trieri, não é eu não vejo só uma questão assim da vocação do feminino. É porque é papel, é, não é o feminino, mas que é a própria, a própria vocação da natureza, é a natureza. ser cuidadora. Então ela tem, ela consegue olhar a organização ah. né, dos espaços, ter sensibilidade. Pera aí, pesou a mão ali, então ela consegue organizar de, dessa moral. Agora, para mim o pior do que aconteceu no século XX no papel da mãe e que eu digo que para mim eu falei que estava desvalorizado no início é essa redução da importância de dar luz, de carregar uhum. a vida, que é aquele negócio que você fala, pô, minha mãe me carregou. Uhum. Né? Então essa, esse papel de ser. Né, é uma das da, da portadoras de dar luz, de dar a vida, hum. né, de permitir né, no seu corpo a vida, que é uma coisa lindíssima, que é um, que é um sacrifício lindíssimo, que ela está pronta para isso, ela foi feita para isso. Uhum. Né? E a gente reduziu esse papel a como se fosse um problema. um é. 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 né, problema de, de ordem que é pro social, pior. É, é né, de, de o ordem que é pior, social. Né? E aí, isso resulta em mães Social? matando os próprios filhos, uma coisa tão antinatural, Sim. né? Exatamente. Que aí é. puxam para uma questão de saúde. É, entendeu? exatamente. Transforma a ciência, é. de novo, Porque lá com Aquele S. rapaz, o Marcelo Taes falando uh, no, no, num programa de entrevista. Ele falando isso assim, mas com uma certeza científica, Sim. entendeu? Eu falo é. assim: não, isso é uma questão de saúde. Você não se discute. Como não se discute, seu imbecil? Você está falando que. Todo idiota é Pois é. Porra, você está falando em matar bebê. Né? Eu estou dizendo que você está matando bebê. Não quer discutir isso? É. Entendeu? É. Porra, põe, põe na roda, vamos discutir. A gente tem os argumentos para não fazer pode isso. Pode até achar que está errado, Porque, mas não até, dizer exatamente. que não tem discussão falo, não, o, o fato não de não você matar uma, uma criança. Isso é óbvio que é uma questão de saúde pública. Ah, porra, aí é que não dá, assim, né? às vezes eu olho pra isso e falo assim: porra, se eu tivesse nascido Marcelo Taz, eu, te... eu entenderia. Imagina o que é Realmente é. não há milagre. Nesse caso, da vida em certos casos, a mãe né? podia abortar o cara com 40 anos. Porra, né? já deveria. É, um, tá mas... na hora ele já. Ele com 40, já, né? 40, né? Ah, é. é uma mãe. Por que, que o cara não <laughs> se auto-aborta? <laughs> né? É, como dizem o, o clichê do clichê, não tem ninguém que defende o aborto que foi abortado. Que foi abortado. Não existe o. Cadê o lugar que fala? Cadê o lugar que fala do feto? Não, esse, esse cara é um problema de saúde pública. É, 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 um é gente assim é um, é um problema de saúde pública. Mas, saúde a, mental, né? Vocês não acham que, apesar isso, isso tudo que a gente falou é uma realidade de é, da sociedade, mas você não acha que sempre, pelo menos o que eu olho assim, volta. No final, até o traficante tem a mãe. Todo mundo tem no final, assim, na real mesmo. O, a gente tem aqui o, o a opinião pública, vamos colocar, né, que é a mídia, que são a, as universidades e tal, falando uma coisa, como se o mundo tivesse mudado mesmo. Mas no fundo você vai ver o cara volta para casa, pô, mãe, sei lá, desculpa. É. é. A mãe é a no final não adianta. O traficante ainda apanha a, contigo. Faz, é, é é, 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 claro toma mais bolachas. Mas é, toma mesmo. Toma. Caso que existe o desrespeito, e tem gente que não tá nem aí pra pai mãe. Mas muita gente faz esse discurso, chega no final de semana tá lá almoçando com a mãe, de é, saco cheio é, e não sei o que mas tá lá. É entendeu? que isso Exato. se acentuou, né? Você tem muito mais esse problema de mãe e filhos hoje do que antigamente, né? Embora tivesse, a gente não está querendo dizer que era ideal, é, o mundo era um... ideal não. não tem... Mas o mundo nunca foi nunca ideal, né? Foi. O problema é justamente é... É, Por... é O problema é justamente esse, é achar assim que houve algum período que foi especial. Não, né? Não, não teve. É sempre essa merda. Só que a merda <laughs> de hoje é uma merda, é uma merda feita para matar. Né? As outras matavam por negligência, por, algumas vezes por maldade, por maldade, mas nunca cara. uma era uma, uma época incrível, inteira. Não, não, não é fosse socialmente fosse... aceitável, aceitável né? coisa uma assim. situação dessa. Eu posso arrancar o meu filho do útero porque eu não estou afim, eu não estou preparado. É, eu, picotar, tô, eu, eu até é sou que... uma boa pessoa, é, é por um é, bem é, maior. É. Picotar. Né? É, eu, eu, eu vou além, quer dizer, a, a gente sabe que tem, historicamente até nas religiões a é questão da sacrifício, sacrifício de criança, não. Eu, mas eu, eu, eu pelo menos até onde vi, né, estudei, mas é uma das realmente talvez primeira época em que nós queremos não, não só quer dizer, não só matar as crianças, mas desvalorizar, desumanizar a mãe. Ah, a mãe pode ser ofendida. É. Hoje nós eu, eu desumanizamos a, a mãe. Ah, entendeu? A vida que ela carrega é apenas um efeito colateral. Ela perdeu, né, na sociedade atual esse, o status, né, esse de... status, que dá ela, que dá ela não só, né, o papel, o valor, o sentido da, da maternidade mas também da, da, da de quem organiza o lar na ética na moral né? ela perdeu esse status então você vê hoje aí, aí surge a mãe do pede quer dizer que, que que é ser mãe do pede não isso, julgo, que o, isso cara cuidar de um cachorro o cara entendeu? dizer que um homem dá à luz e amamenta é virar um negócio o homem é, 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 é o tipo é, de teve coisa assim, um sujeito que lactou aí no outro lactou, dia lactou né? é <laughs> lactou é é hum. o cara tava lá dando de amar não sei mexe. Hormônio é mesmo, que ficaram da... no cara. Papá. Não é aquele e... apresentador da, da mas É também nojento não sei, né não. Cara, é, que... é desgaste, né? Desculpa, <laughs> né, bicho? Né? É fora de fora é, lugar, né? Existe. Fora existe. de lugar. Fora, fora de né? ordem. É bizarro, bicho. Não adianta. Por mais que. Agora, é o que é mais é... politicamente incorreto seja é, é falar ciência, isso, né? A hoje? turma que defende a ciência. Né? É, exatamente. É Agora perguntar: se o papel de mãe né está sendo desumanizado, imagina o da avó que é mãe duas vezes. Pois é. Exatamente. Que é, que é outro problema. Que é o negócio da avó que liga: você comeu meu filho? Sim. Até pro traficante, né? A é. primeira pergunta que a pai tá no inferno, o carro já dentro. <laughs> do assim, né? tá sim, sim. A é Você tá comendo? Sim. A casa você tá comendo. Tá se alimentando? Eu conheço um caso que, que o filho tá preso e ela, ela, ela trata o um menino como um bebê, assim, entendeu? A mãe. A avó. Uhum. A mãe. Ah, a mãe, é, a mãe, é. mãe. A mãe. É. Porque é inconcebível pra mãe um filho ser mau, entendeu? É é isso é muito, bonito, disse, né? muito doido porque... é, é, cara se, se, aí vou fazendo o caminho ao oposto se você pega um filhotinho de cachorro você já fica louco imagina você gerar uma vida você é. trazer ao mundo você é, não, é, cara é... É, é, o, é o como é que o, o, uma mãe de bandido e, e tem mães fortes que até percebem né e fala não meu filho tem tentam que ser tem que tem que então, para cadeia mesmo né sim, tem aquelas e dão pancada a gente vê, tô cansado de ver filme Filminho, de de moleque internet, que roubou, né? roubou, roubou. Sim, e a mãe falar, vai lá. Aí, né? A mãe cara de porrada, <laughs> vassourada. Entendeu? Fala, toma jeito, moleque e tal. E manda prender. Assim, Prende esse vagabundo. <risos> <risos> é, é. Prende esse aí, né? E é sempre assim, é, quando você pega essa engenharia social feita de cima para baixo, né? Que foi essa ideia de, ah, vamos liberar sexualmente as Sim. mulheres, elas vão. É, é, o efeito disso, por exemplo, sobretudo em lugares mais pobres, é que a mãe acumula seis, sete filhos e os Sem pais pai. se mandaram, cara. Não, Estão foi todos o, dispersos. O, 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 e as avós, dez, né? É. é isso que eu ia falar. É. A é. O que falou aí. outro dia: Dá tem avó, avó solteira. Na... É, você, tem, né? você tem avó você já mas... tem avó solteira. A avó solteira, Duda. Então, pessoal, hoje, o Fernando da comunidade não é mais a filha solteira, sabe? Você tem a avó. E ela tem três, quatro filhos de, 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 de pai diferente, e as filhas já têm hoje filhos de pais diferentes Tá aí ó, o feminismo é. que e Esse, esse é o, Esses são os efeitos é. são destrutivos o do efeito. feminismo, porque Não, tornou o, o homem cara, fraco. Sabe qual é a, a questão maior? É que o feminismo fez com, foi, foi muito bom para os canalhas para é, é, é. o homem, homem virtuoso foi é. foi ruim porque o cara não consegue né para o homem para o né? homem sacana foi a melhor ele falou cara quer dizer então que agora eu não preciso mais me preocupar me com, <laughs> com... É. tipo é só fazer. É. então e as, mu as mulheres agora estão acordando eu acho que existe um movimento e até como todo movimento contrário acaba exagerando algumas coisas né você vê aquelas listas a gente estava falando das listas ó ah, uma mulher deve ah, ser sim, é. ou a, um a, homem deve estar é. as virtudes aí põe não aquela lista é de um cara do século um né? é, XII <laughs> Tem que usar babá, <laughs> peruca <risos> Que barreio, bicho. Né? Nessa, o, é mas é uma existe um outra... é, é. negócio. Né? Não, não. Mas existe uma contracultura que é bom. Uhum. As mulheres estão começando sim. a ver. Pô, esse negócio não está fazendo bem. E a violência tanto nos Estados Unidos como aqui, aqui eu não sei, eu não sei de nenhum estudo, mas lá os, est os estudos sobre a violência nas comunidades negras, principalmente é sempre de mãe solteira que porque ela não consegue fazer o papel do pai e da mãe que é também é o oposto daquilo, ah, a mãe quer fazer o papel do homem lá, a mulher quer fazer o... ela não consegue porque claro uma pessoa só não conseguiria de jeito nenhum às vezes em famílias até investe um pouco né? uhum. o papel masculino uhum. e feminino mas sempre tem os dois ali um, cada um para jogar um mas uma mãe sozinha e hoje, ah não, faz aí, barriga de aluguel, mãe solteira, é. tá tudo certo. É, não, porque para classe média alta, assim, essa... Sempre tem essa uma assim, rede bom, de... É. É que ela fala, não, eu quero produção independente, né, é, que ela chama, é, tal, é. Tá. só que, pô, exatamente. Aí uma, 50 babás, 32 avós, não sei o que lá, tava tá, <laughs> assim, aí, pô, vai, sai adotando um monte de gente, Pior aí, que assim, a classe, aparece na caras lá. Esqueci, fala né? classe média alta, eu vejo você assim, a classe menos intelectualmente privilegiada da história, né? são pessoas assim sem nenhum nível que acham que tem um domínio da, da realidade, eles conseguem compreender por infusão, por magia, né? Todas é. as nuances da estrutura de uma sociedade. Mas eu queria voltar a esse ponto que você falou do homem fraco. Uhum. Porque esse é, o grande, esse é o grande problema que a gente está. que essa ausência da mãe como uma figura ordenadora está criando. Porque o equilíbrio era, just, era justamente esse, né? Quem segurava a coisa é a mulher, cara. É a mulher. Só pega a literatura do século XIX, uhum. principalmente no Brasil. Uhum. Vai ver o, o papel das mulheres. Pega o papel das mulheres. Pega o, eu sempre falo: vai ler o Memória do Sargento de Milícias, de Milícias é... e veja as mulheres e os homens. Entendeu? Os homens são todos uns banana. Todos uns <laughs> banana. Se não tiver as mulheres em cima dos caras, os caras... Entendeu? Claro que tem o homem forte, o homem virtuoso. Não, não, e o homem que vai pra guerra e não sei pra... o quê. É outro então, tipo de força, então, O, às homem, vezes, o homem, né? homem, às vezes, ele, ele, ele descobre a sua força em situações limites. Coisa que a mulher já tem naturalmente. Uhum. Ela já tem uma força natural. Uhum. Que, é que é completamente... É, porque até porque... Tem um parto, né? cara. Tem um amigo... tem que aquela ah, tem piada. brincadeira, cara. Tem aquela piada aqui, é, O homem com febre tem a mesma dor que a mulher com é, um parto. É um é, é. Isso, Isso, é. é. homem gripadinho, né? É, é. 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 Com, qualquer, com qualquer topada no. no, no é. na, na coisa que... Ai, ai, eu lembro do meu. pai. meu pai, existia umas. Ai, começava a gritar. O que foi? Não deu topada no negócio. Porra, bicho, nunca <laughs> vi minha mãe gritar assim. Acredito que ela também dê topada. Sim, é. é. é, Exatamente. exatamente. <laughs> não, não faz esse Seu drama é, todo. Não faz esse ah, drama. não, é. Tipo, é muito masculino de o drama. Daquela, o drama né, é masculino, difícil, é o é né? contrário, né? A gente estava transformando. Inverteu tudo, enfim. É verdade, é verdade. <laughs> ah, o drama. É, então, é que é diferente. Tem o drama feminino tem, também, mas é em outro lugar. É, em outro. Você está falando, do, dos... <laughs> tá falando dos. É Eles gritam mais. Você está falando dos homens fracos, né? <laughs> da... Mas é, o que me chama a atenção talvez seja o verdadeiro motivo de ódio que o feminismo tem da mulher. É... Da e mulher. Pra, e para mim o feminismo tem o ódio da mulher. Sim, da mulher feminina. da mulher verdade. mesmo. Mas sabe, eu, eu pensava por quê? Porque a mulher tem um amor, e ela reflete um amor, e principalmente a mãe reflete um amor, que é o um amor que me lembra muito o amor de Cristo, que é o um amor sacrificial. Sim, sim. sim. Então ela é que se dedica, ela, e aí, esse sacrifício que a gente valoriza da mãe, da avó, que a gente respeita, que a gente até briga na rua, porque. Né, botou, a Sim, meio, botou a mãe no meio, né, é. tudo, Que tudo. Era o único momento que a Bahia que coisa... treta feia. É. E, é, e esse é o problema, Rui. O amor sacrificial é, o, o, ali no, no final, o grande alvo do feminismo. Porque ele precisa distorcer o amor como se fosse um afeto ou uma relação sexual. Entende? Você falou uma Sim. coisa que me acendeu aqui. O feminismo, na verdade, é fruto desse mundo hedonista em que tudo pode, tem que ser é, prazer. Né? E elas Nossa, leem... É a vida do homem como pô o cara sai fica lá não sei o que tudo bem trabalha, mas eu tô aqui com essas caras aqui só que o sacrifício também traz uma uma que não é bem prazer mas traz uma traz uma grandeza uma, espírito não de, uma uma, e, uma, uma assim, alegria até alegria, interna, alegria, uma coisa exatamente. que você a gente vê na sua mãe que é minha avó uhum. que a, as duas avós minhas inclusive sim, sim. que é aquela coisa se, se sacrificava tal o dia inteiro todo mundo claro que dava aquela força é que porque a gente não já era chegava mais chegava assim um sacr sacrifício na verdade né Quer dizer... na leitura dela talvez não porque não, no final é. do dia ela estava via todo mundo alimentado gordinho tudo né para ela aquilo já era e, é, e parece assim coisa de homem falando ah lugar de mulher é uma é, coisa mas é, não é, é mas eu, eu sentia uma alegria que a minha avó tinha que eu vejo não vejo nas mulheres modernas as minhas duas avós tinham uma não, alegria é, interna é, que eu alegria, não vejo exatamente é, é porque assim, o feminismo é um, obviamente né cara, é um reducionismo né? E ele acaba sendo também um, mutilando o pensamento. O, quando você fala da mulher na cozinha, que é uma besteira, É que a cozinha é um símbolo. É um né? símbolo, mas Exatamente. quem está falando ali do lar? Né? A mulher ordena, ela dá, ela dá uma estrutura da ordem em tudo. ela uhum. bota o no quarto, não é organizar a casa, uhum. mas é estruturar. Aquela família para a gente é Muito mais do que dar o, botar o prato ali. Né? Muito mais, não, é ela dar uma ordenação que, que hora você vai comer. O que se deixar a gente? É que negócio que a gente brinca. A gente come sorvete na hora do almoço. Sim, correr, não né? não, Toma não, café, pica, almoço. Come um prato só durante a semana toda, né? É. ficando ali, Não lava. Então, é. então é, é. Ela não. Então ela dá uma estrutura da ordem. Então ela crítica a estrutura da ordem. E o papel do homem. É dar segurança àquela estrutura da ordem. Então ela fica confortável sabendo que aquela estrutura da ordem está organizada. Sim. E sim. alguém dá a segurança. Então, esse, esse simbolismo para o feminismo é muito duro. Porque ela, ele confunde como se ao, nós produzirmos a segurança fosse um hedonismo. Pô, o cara sim. saiu, olha lá. O cara está trabalhando, está na empresa, veja que bom, ele cresceu. Até porque houve uma mudança também, né? né? Econômico social. Né? A gente não vai amacaçar, né? É, moça, sim, então existe sim, uma sim, diferença sim. aí. De qualquer maneira, ela, você vê que uma mulher ainda é feliz é uma mulher que consegue estruturar. A casa, e mesmo que, e que ela trabalhe fora, mesmo que faça coisas... Mas eu acho claro. que é o papel que ela... É, é mais do que o que ela faz, assim, no sentido de, ah, eu trabalho fora, eu fico não, em casa... é por uma o quê. questão de é, de... é o papel de... que ela exerce no mundo, né? É, enquanto mulher, enquanto mãe. Nossa, ficou Marília que... e a Gabriela agora. Enquanto, <laughs> enquanto mulher, <risos> enquanto mãe. <laughs> enquanto cebola. <risos> né? <risos> enquanto queijo suíço. É... O... Não, e até hoje por uma questão de sobrevivência as mulheres têm que tem trabalhar, que trabalhar assim, a né? maioria é, tem isso. É. É, não adianta negar a, a, a realidade do mundo de hoje até às vezes também é, exatamente gente, existem que alguns que caem nessa coisa que é o que a gente vê às vezes no, no, no movimento mais conservador, conservador né? porque não tem que ser desse jeito a mulher não pode trabalhar não, pode. não cara a realidade do mundo está aí exato, né? hoje em dia exato. muitas vezes você vai precisar os, os dois chegar na comunidade ainda. lá o cara ganha é, não, mil, mil reais não por não mês para alimentar cinco é mútuo, é, evidente. Não, a mulher não tem que trabalhar. Se tivesse sabor. oportunidade, se os dois... Óbvio. Se os dois estiverem de, de acordo, ok, né, entendeu? Agora, a realidade é essa. Tem que tá O mercado de trabalho está aí. Tem muita mulher hoje que dá banho no, em homem também. A gente sabe, né? Sim, claro. A competência claro. não é exclusividade, de, de, né? É, não, elas trabalham melhor. Você é, é, você é um clichê, Elas trabalham melhor, mas reclamam mais, né? Não é, tem não, como. Mas Isso não não tem é natural. nada TP, meu. Mas deixa pra lá. a gente está falando de mãe, vamos falar. É. Mas falando, mesmo na comunidade em que elas trabalham, óbvio. No final das contas... Elas trabalham, mas elas colocam. Ordem, Ela que põe a ordem no sim, lar. Ela que na estrutura. Porque se não for só pelos. Eu homens, acho que nas comunidades isso é mais forte. Na comunidade, por ter menos condições de, de fanta fantasiar. Sim, você não tem tempo, Pablo. Você, você precisa viver mais a realidade. Isso acaba acontecendo com mais frequência. Não, a gente tem um exemplo em casa. A Jo, que é a nossa faxineira lá, não pode falar faxineira, é secretária do lar. É <laughs> até uma ofensa as faxineiras. Eu também isso. acho. É. Eu também acho. A Ju, precisa doce de pessoa, mas ela não dá mole pra ela. ela tem três filhos, entendeu? Trabalho. Pai. Vazou, é. É, foi casado tal, o cara se mandou. É, ela, cara, é uma linha justa ali. E, e às vezes até a gente fala para dar uma aliviada. Fala, pô, pera lá, também não é assim. A Vai devagar, não é não. assim, não. Você não sabe onde eu moro, cara. É. Que se eu se der eu... um mole, se eu afrouxar. Vai dar Escavaria, porcaria, entendeu? Porque os caras... Ele, ela falou, nessa altura, eles têm uh, justamente porque criar uma casca ali com a mãe em cima, uhum. que eles não chegam perto do cara do tráfico, do não sei o que lá. Papá, até conhece, cumprimenta, respeita, porque Lógico, não, tem né? como. não tem como não respeitar. Mas, uh, ou seja, essa mulher conseguiu estruturar a família... E ela, tão, ela é frágilzinha, né? É frágil? Tão... Não, ela é uma coisinha, um, um fiapinho de gente. <laughs> tem, uma, tem uma vergonha das, sabe? Era toda. Mas cara, segura. É essa é a força três, a feminina. Três, três, a fragilidade é Dois estão que... trabalhando. O menorzinho já está no primeiro emprego, aquele negócio de primeiro emprego. Tá assim, a filha mais velha está, enfim. Ela encaminhou todo mundo. Todos estão estudando, entendeu? E meu. Isso é curta, né? Isso é, essa mãe, é assim, né? Vai... Isso, Isso é ser mãe, né? Isso é ser mãe, porque a estrutura lá Para da... mim, seria o símbolo hoje da, da nossa conversa seria a Ju. Porque é impressionante, cara. Sim. É muito bom uma força que uma feminista aí, que vê um outdoor com é. um casal não tem é. começa a ter ai, é ai um, um, casal. um casal não começa a chorar o legal Por aconteceu porque não um trisal é. é. entra em posição fetal é. tem que ser um trisal aliás, aliás, mano, tem aliás, que ser dois órgãos esse é um dos assuntos que mais me estressam hoje é o trisal é, é essa baboseira aí então, tem até um artigo vamos... que eu vou escrever porque eu te lembro sobre isso. Não, não vamos, ah. vamos entrar numa, numa outra outro lado aqui que eu, antes do, do programa a gente começou a conversar e falar o que quer é ser mãe, né? Ah, quem pariu, não sei o que você até brincou. Não, você adotou uma menininha, botei, certo? Adotei na África. É, e é uma história. a gente conhece filhos adotivos que acontecem coisas parecidas com essa, que põe na linha, ou então, que, né? Às vezes até adotados maiores, mais velhos, ou, ou que a, a família Filho era estruturada. Filhação, é, a é, eu, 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 eu tinha um amigo na, na infância que, e uma tia minha que praticamente adotou o cara, o cara foi com 16 anos, tinha mãe, tinha pai, morava na casa, rico, não era... E falava, pô, tia, deixa eu morar aqui, porque... Na e família? não porque... Não era uma questão... É, não estava fugindo de casa. É, né? não era uma questão de que os... O, como é que eu posso dizer? Ah, porque a, a, tia dava mole... a minha tia dava moleza e não sei o quê. Não, ao contrário. A minha tia falava, não, você não vai se mexer com os caras maconheiros ali, não sei o quê. Você não vai... A minha tia é que dava o... Freio. O freio. Então, assim... A figura materna, como é que... A, a, ser mãe não é só parir, certo? Que, que, o que, que você tem, tem a dizer nenhum, sobre isso? Você é suspeito, mas pode falar, porque eu acho que... É... Sem dúvida, <laughs> eu, não, eu sou, eu sou suspeito e indevido, né? Porque eu não sou mãe, né? É, eu mas... vejo pela Maria. <laughs> não tem lugar de, fa não é, tem não lugar de, lugar de fala. Não tem lugar de fala, não vou deixar, mas eu não tenho... Não, mas, mas você vê assim. a relação da sua filha, inclusive. Com... Pois é, e aí o que eu vejo, né, né que é muito interessante, que são duas coisas, a gente primeiro tem um preconceito de achar que porque o filho é adotivo ou não tem uns o pessoal fala, pô, dá mais problema dá menos problema, hum. besteira tem um ditado ativo, aliás, que, que eu acho que é perfeito, que fala o seguinte, que vale para qualquer um Fala o seguinte, é mais fácil uma mãe sustentar sete filhos do que sete filhos sustentarem uma mãe. Uhum. Então, assim, o que, que quer dizer aquilo ali? Cara, filho é problema e filho é ingrato. Não importa de onde <laughs> vem. Então dá problema mesmo, dá problema sendo biológico, sendo biológico, tudo isso. Uhum. Não é essa a questão. É da natureza do filho ser um pouco ingrato, é o da natureza do filho. Exato. É, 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 né? Vai ser ingrato. É. Só depois que envelhece, ah, vai cuidar da Aí dos você percebe que é a mãe, é, mas. Mas aí lá. você no, provavelmente já virou pai também, já tem um, um caminho ali, Exato. né? E aí eu digo o seguinte: é, pra mim é muito claro. São, por isso que eu, me irrita muito, né? e eu digo que é prejudicial à nossa sociedade essa, essa desvirtuação do papel da mãe e do pai. Por quê? São duas formas diferentes de exercício de autoridade, e por isso que eu acho belíssimo, por isso que eu, eu vejo que é bíblico e que assim, as feministas podem se rasgar, mas realmente <laughs> assim, Deus ganhou, e vai ganhar. Porque ele escreveu exatamente assim: duas formas que são distintas, porém complementares do exercício de autoridade. Né? E por isso que a, a filha adotiva reconhece a mãe e respeita a mãe. A mãe exerce a, sua, exerce a sua autoridade através da manifestação do amor, da misericórdia. Então, a mãe é aquela que é misericordiosa. Uhum. Ela, ela manifesta a imagem de Deus através da sua misericórdia. E é lindíssimo. Então, a, a Ava, por exemplo, reconhece isso na Maria e respeita a figura materna dela pelo exercício. Completo da autoridade que ela, que ela faz através da misericórdia. A misericórdia não é um papel é, ah, bobo de ovelhinha, ah, de uhum. filantropia, não, não. É uma coisa especial, é um amor que é uma dimensão que ela reconhece e ela então se atrai para essa manifestação de Deus. Então eu não tenho dúvida que essa questão materna é bíblica uhum. e por isso que ela é importante, por isso que Deus fala honrar o pai e a mãe, uhum. porque eles uhum. juntos se complementam. Sim. e o pai no meu lado claro que tem um amor né e ela tem essa questão do amor da admiração mas onde ela vem a autoridade ela vem minha autoridade na lei né e Deus não é exatamente a misericórdia com a obediência misericórdia hum, com exato. a lei hum. né Essas manifestações né do que é Deus então Sim. assim é é quando você tem um filho adotivo você entende quem Deus é né? entende da teologia você vê essa manifestação e esse reconhecimento de uma autoridade que a esquerda é, e outros usam de forma equivocada, como se a autoridade fosse uma opressão. Claro que é não uma é. é, uma é né? Isso para mim é o, é o. Aí ela entende esse papel da mãe. É que o é cerne né? dos problemas do mundo, é quando você coloca <laughs> a autoridade como uma coisa. Nesse sentido é muito legal, porque assim, eu tenho um exemplo da minha tia, irmã da minha mãe, que teve. Adotou dois filhos, porque não podia ter filho em tese. Hum. Quando adotou a segunda menina, três meses depois, descobriu que estava grávida. Então tem uma diferença. <laughs> é, o, meu mais, o meu primo mais novo tem uma diferença de pouco tempo. E, cara, é impressionante, porque assim, você não vê diferença na criação. E, por exemplo, mesmo quem tá de fora, porque tem essa coisa também de achar, não, vai haver diferença, assim, cara, a gente, ninguém sabe quem é, ninguém liga, então, é, eles sabem que são adotados, mas assim, ninguém dá a menor importância para isso. Sim, Inclusive, é o mais assunto, mala né? da família é o filho, <laughs> o filho é o filho, <laughs> filho real, <laughs> o filho, filho, filho do ventre, é. É. né, o os biológico. outros, tem uma, me, me dou bem com todos, mas enfim, mas os outros dois tem uma tranquilidade, assim, de, você vê que, né, tem uma... uma uma então, alegria então, no viver eu, né eu tem tenho, Você... tenho um, tenho um troço que eu não tenho mudando um pouquinho uh, que eu, eu não tenho opinião formada, eu tenho na verdade dúvida, do ponto sobre de o vista o <laughs> sobre o trisal trisal, né? trisal eu passo Porra, como k já é difícil cara, imagina a tri <risos> <risos> casal é, a maternidade in vitro é, que isso também virou uma espécie de, né, de, de prática comum. Do ponto de vista religioso, é, você que tem um pouco mais de conhecimento teológico, de teologia, o é, que, que você acha disso? É o okay, que É legítimo? Vamos botar tudo nos vidrinhos e mandar bala? E, e... Olha, essa, essa é uma excelente pergunta. Não é, não é trivial, óbvio, porque sabe, quer dizer, a, a questão se é legítimo ou não é legítimo tem a ver também com a sua relação com se é com o pecado ou com uma coisa que vem uhum. de Deus ou não. É, por isso que eu, quando você eu faz uma do ponto uma, de vista uma, uma, é, cristão, é um, uma uma, né? uma maternidade, por exemplo, in vitro, né? E, e ela basicamente ela é feita porque você quer escolher as qualidades do seu filho, isso acontece Sim. muito, por exemplo, a mãe que fala: "Eu quero ter um filho, mas eu não quero ter uma, um filho com síndrome de Down. Uhum. Então eu quero aproveitar ali, eu posso escolher isso. Então se... isso esbarra na eugenia, né? Isso esbarra a é, né? não... Então, é, a grande dificuldade disso, Luiz, eu vejo que é a questão que o Tomás aqui não colocou sempre muito bem. Que existe o bem e o bem aparente. Uhum. E esse tem que ter muito cuidado em ter que o bem aparente é o mal, né? Sim, sim, não, sim. Não. Então, assim, é, é, de, da questão do invito, acontece a vida? Sim. Então, de alguma forma, Deus permitiu sim. isso. Por que Deus permitiu e por que Deus nos deu acesso a isso é serão grandes um grande mistérios que a gente uhum. não vai descobrir. Mas é, é a vida, se essa vida ela acontece, depois, ela, depois faz aquela injeção, né? para uhum. dentro, e é pra, por, por uma dificuldade, e pode ser uma dificuldade física. Física, é. Deus nos deu a ciência para superar sim. essas dificuldades sim, sim. que só existe a dificuldade física porque nós estamos na queda, somos é seres de decaídos. Uhum. Então as dificuldades que nós temos são causadas pelo nosso pecado original. Uhum. E o que Deus nos revela da ciência né, e das possibilidades é uma forma de mostrar quem Ele é. Nesse entendimento, não há nenhum problema. No ok. Né? Agora, é. se você começar a usar disso para eugenia para fazer. Ó, é um não, pouco o uso tipo, de. É, é que essa é, Mas, mas é. você nota que tem, tem um, uh, uma tendência né, para isso. Eu sei é que, que não é mais e você me... Não, eu quero eu de, todo... quero não, de olho é azul. É o... Existe o uso da ciência é... e o mau uso da é, ciência Muitos bens acabam virando mal. Sim, sim. Porque somos eu caídos eu quero escolher também gente gente você já pode escolher essa o pra para saber se vai sair de olho azul. É, então, é, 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 é óbvio é é, que é uma barbaridade. Você não está comprando um carro, você tá tendo um é, filho. Exatamente. Filho, biblicamente, herança de Deus. não tenho, não posso ter filhos. Eu quero tentar, mas aí tenta. Tem dificuldade, eu tenho dificuldade física, isso é uma coisa. Outra coisa é eu não sei que carro comprar, eu gosto de um, né, um Volkswagen preto e um filho de olho azul. Então, eu vou aproveitar que eu vou comprar é, o é, Volkswagen e o filho de olho é, azul. Porque, então, porque é, porque combina é, com o meu é carro. É um tintarismo, <caído, risos> entendeu? É, é um é Não, e, e tem uma questão, eu acho que, eu não sei se no in vitro exatamente, mas uma dessas coisas de. de é, coisa artificial, né? Como é que é? A reprodução artificial, que você. Perde fetos demais. Assim. Você congelar um feto, por exemplo, é uma alma ali. Onde está? Como é que funciona? Esse, esse tipo de coisa Essa também é uma boa é... questão, porque às vezes você, você, é... você fala assim: o cara faz lá e fala. Se a, assim, a vida ah, começa na, na. Nós conseguimos quatro ou cinco. Aí vai lá e tá um, Sim. deu certo, o resto mata. E então é, perguntar, exatamente. é vida, né? Exato. E até. A, é, e até a tem... gente não sabe. Pois é, tem até uns falsos dilemas que é muito usado pela esquerda. É, que é um falso lema porque o tem é né, né? Que é o exemplo que ele não, fala assim, pô, tá pegando um tá pegando fogo numa clínica. Tem uma ah, criança sim. que nasceu e tem um banco de Perno. de mil de lá, embriões. Mil, ah, mil embriões, mil e quinhentos embriões. Quem você salva? Canalícia. Você fala, salva ah, a criança, tá vendo? Então você sabe que ele não é vida. É. Então é meio que uma grande é, canalice, é uma grande canalise, é. entendeu? Porque ali é vida e aí eu acho que no teu podcast do aborto quem não assistiu assista, que é ex excepcional. É, você, e faltou você, coisa lá, hein, que depois eu ouvi hein, É, então. mas você deu um mas show, é, cara. Mas você falou: mas... peraí, cara, ali é vida em potência, aqui é vida em concreto, os dois são vida. Mas é um problema filosófico. Por que eu falo esses Porque eles não são opostos. É canalice. É, entendeu? é canalice. Então, é, são, é, são esses problemas que vai se colocando. Mas é vida, claro que é vida. E a, e, a, e a história agora que você colocou, você adora é, mandar coisa, você e o Renatão, nosso diretor e produtor, adoram mandar às nove da manhã aquelas notícias que a gente acorda para ficar feliz logo, né? Então, um Pula. dia você mandou, sete e meia da manhã, o cara me manda, olha aí agora, você pode fa falar que dois pais são, é, você pode registrar o seu filho com dois pais, né? Você Isso. pode, é, essa zona toda. Como é que fica a mãe Não, é projeto. Não, gera? não, não já, em algum não, lugar é já que, saiu. Já saiu no, no norte, faz com que eu no do norte uma sentença, mas que a questão é o seguinte: a criança tinha o um pai, tinha a mãe, mas ela quis botar um segundo pai que agora ela tinha por afeto. Então ela registrou dois pais e uma mãe. E aí, quando a gente mandou, a gente discutiu sobre isso, sim. falou: cara, não, não existem dois pais. Né? E, obviamente, é uma confusão, assim como a questão do trisal. Sim, sim. Né? e o que, que é na verdade tudo isso são é a vontade de um ativismo judicial e que você fala é um ataque à família é mas não é com o objetivo de destruir a família que nós né, a família em si é destruir a família como nós acreditamos uhum. então é um ativismo judicial que quer fazer o quê? Destruir a estrutura da família determinar, como nós Eles coisa. vão determinar o que é a família. Isso é muito louco, porque a família é, é uma instituição... limite vai ser isso, né? Porque... É, perde é isso, o padre o é, poder. É, é, você é perde uma o destruição padre poder. orgânica. Cada mão do Estado. A sociedade se formou como um A, a orgânica, família saiu ali. da natureza, não ao contrário, né? Exato. Não foi assim, um dia o homem... A gente viu, é, olha tá só, agora um, podemos... um homem e uma mulher se juntam, é, sabe, uma não, criança... Não, pô, funciona melhor quando ele... Não, veio uma lei e fala assim, agora homens e mulheres podem se juntar e se filhos e ter filhos. Não foi assim. Nós pensamos descobrimos por nós. Que não, é a uma... Aliás, as single. melhores leis é. são as leis que a gente descobriu, não que a gente criou, ah. né? Que falou assim, pô, funciona melhor assim. Então, <laughs> é, o que, que isso quer dizer? Isso quer dizer o seguinte, que o Estado vai começar a determinar o que é a família e é uma invasão total no, numa instituição que é orgânica e que não cabe a ele. E se ele falar e vão dizer, pô, isso não vai acontecer, mas espere 30 anos, 50 anos. Não, já está acontecendo. E você ter que o pai, a mãe e o cachorro é uma família. Sim, Porque mãe de E daqui a pouco, se é não, tudo bem, ter ontem, as outras né? Entendeu? E, ontem, e o pai, a mãe e... Não faz muito tempo as pessoas falavam, não, que é isso. E, é, essas mudanças na lei de família, mesmo o casamento gay né, e tal. Que, ah não, é só o direito. O, o Olavo falava isso, não... Tudo bem, nada contra os caras quererem se juntar, mas quando você coloca isso na legislação da família, Como você, você é está ampliando isso por uma coisa que pode ser 10 pessoas... São os pais de uma só. Só que existe uma natureza em que uma pessoa e outra geram uma é, terceira. Eu, eu... E, e, e se você subverte isso legalmente, você está subvertendo a sociedade de uma forma que ela implode. Ah, né? Eu sou mais direto com isso aí, Para mim, isso é o seguinte: cara tem que aquelas questões da linguagem que a gente fala há um tempão, tem que chamar as coisas pelo nome. De estrisal, é homenagem à Truá, é Zuluba, é Zuluba. É é é ah, mas pô, tem, <laughs> direito tem direito a ter família. Você tem direito a ter família, família orgânica. Sim. Ah, mas eu sou uma minoria, eu quero que seja família. Você pode chamar de outro nome, mas não Exato, é família. Não é família. Entende? Assim e... como casamento, gay não é casamento, entendeu? É. Casamento é um sacramento da, da, da entendeu? Da religião vem da religião. Você quer dar outro nome? Dá o nome que você quiser. Assim como é, junção não, não, não. Cê... é. Então Só você tem hambúrguer esse vegano não é hambúrguer. Não é isso. Então está é tentando, está tentando é. incluir no menage a utilizar o ah, mas isso são direitos e tal, direito fundamental, mas não é, é um abuso do direito. É. E por que é um abuso de direito? Porque quando ele entubar que utilizar a família e não é, ele vai querer que na escola diga-se que é, a possibilidade de ter diversos tipos de família, inclusive nutrizal. Daqui a pouco vai ser, sei lá, quatro, é, sei lá, cinco Aí põe um, cinco, um cavalo numa mulher. É, um cavalo, é, tem, assim, por quê? Por... Porque é meu direito não é o seu direito. Não teve uma que se casou consigo é, mesma? Também teve uma é, que, é que, que, que casou mesmo. Casou é, com uma boneca, casou, é, casou com Mas parece que já se divorciaram. Com Deus Deus. Quem é que aguenta? <laughs> e, e no final, quer dizer, como é que você configura o papel de mãe? Você tem duas mães? Ah, porque tem um afeto. Um, esse é o que eu ponto que falou. Você tem uma mãe. A mãe que te deu a vida. Você pode falar, mas a mãe adotiva não é mãe? Entendeu? Também a é mãe, mas ela é uma mãe. Ela pode cumprir o direito esse papel. Aham. Ela pode cumprir esse papel. É isso, ela tem ali uma mãe que é uma ficção jurídica. Sim, Ó, uhum. Sua mãe. Mas em aí. De direitos, porque uhum. aquela ali perdeu, do ponto de vista jurídico, a anterior. Porque não fez o papel que deveria não fez, ter feito. É, ou perdeu, o papel então é. morreu, enfim, é, né, Mas, Deus, mas Deus. a mãe Deus. biológica, se tivesse. É. Ela tem uma mãe. De... Tanto que eu falo, bravo, você tem, uma, tem. Você um... teve uma mãe biológica, né? Ela não, não, dá, pra, não dá pra dizer. É. Pô, essa aí do seu pai, mesmo é biológico, é. né? É, tô... Eu brinco que ela é black petróleo, né? Não dá pra dizer, é, pai, o é que houve, é. Então, é. então é. é claro que a gente fala, ó, oh, sou seu pai do tio, mas sou seu pai pelo exercício da autoridade paterna Sim. e a mãe pela misericórdia divina. Assim. E, e existe essa, essa diferença. O que impede, então, de um casal de dois homens falar, não, mas eu faço o papel de mãe, eu faço o papel de pai? Ah, mas o que você falando, do pergunta. ponto de vista da autoridade? Não, se não o como, cara fala, Bom, Bom, eu quero uma uma registrar um, dois homens registrar um, um filho. Mas não, é mas que ponto, não é mãe, né? Não, eu também não é acho. Mãe, mas é... Porque a, a mãe tá. A, a figura materna é bem definida na nossa instituição orgânica. Entendeu? Então não é, ela não é um papel. a é jurídica ficção jurídica da mulher. Ela tem um direito, né? Mas não é um papel que pode ser pô, dois homens trisaltos e duas mães. Esse é o problema. Se transformou, se alterou um princípio que é de origem, sim, religioso, é, cristão, é do que é a mãe, do que é o pai, né, de quem te deu a vida. Né? Então, assim, você na verdade é mãe por quê? Porque Deus te escolheu e por isso que ele mandou você honrar, para através de você dar a vida. Aquela história fala assim: ah, eu dei a luz. Você fala, não deu. Aperta o botão aí e vê se você consegue dar a luz. Não consegue. <laughs> ah, eu vou, vamos, vamos agora. Aí você fala, ah, mas tem a é invito. Mesmo em invito, o cara injeta, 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 tenta. Uhum. Tem um quê? Só quando Deus. Tem um que ali que Deus mãe. permite e cria vida. Sim. Então você é um instrumento de Deus e essa, e essa forma que Deus te define do que é você, quem é você, qual é a tua função, Sim. é que ela é relevante. Agora, é interessante que eu vou te provocar. Por que mãe adotiva é mãe? Porque todos nós, biblicamente, somos filhos adotivos, né? É verdade. Não, eu ia Sim, até, é até. Até é nisso tem Eu essa. ia te responder a minha própria pergunta. Porque. Você precisa ter algo que é o análogo mais próximo a uma mãe e um uhum. pai, né? Você não pode ter dois homens sendo uma mãe, ou uma mãe e um pai, nem duas mulheres sendo uma mãe e um pai. Você pode, né? Isso, isso nunca vai acontecer, não, não é, a gente não deve permitir isso juridicamente menos ainda, porque... Uhum. Precisa das duas forças masculinas e femininas ali, porque foi assim que, que a vida se é, fez, pessoal, né? A vida... Quando a gente faz essas coisas, a gente está criando a verdadeira farsa que sim, é fácil representação, sim, nada sim. mais 20 anos do que isso, né? Uhum. É uma farsa. está pegando alguém que não é e que ela cria um papel que não se encaixa. É uma porque, farsa. O, o, é assim, o problema é, just, é justamente essa imposição jurídica, porque a questão é a seguinte: a, dois, dois homens podem criar uma criança, duas mulheres sim, podem sim. criar uma criança. Uhum. Se elas tiverem afeto ou não, isso é independente. Né? Tem um filme o Marcelino Pão e Vinho, que sim. é o menininho que é abandonado na frente do Mosteiro, e são dez. 10 né? monges Mons. lá que cuidam dele, entendeu? Uhum. Ele vai crescendo vai tendo uma vida saudável e natural, como qualquer criança. O problema sim. é quando entra nesse ordenamento jurídico e nessa. E nessa vira a regra, é, né? A é, exceção, além da regra, é essa estimulação. Né, de que nossa isso é a coisa mais está é, tudo bem mais tá tudo bem, normal. mais sensacional e, e, e por ser mais, moderno, longe, né? e vou mais longe e mais longe uma pressão contra instituições religiosas para aceitar isso na mão exato para aceitar na mão por marca, exemplo coisa, o casamento, na, pô, religioso, o casamento lá, é, religioso aí bem. isso eu acho que nem mas, tem mas que discutir tem é, que mandar ué, mas é, e, já e, eu já muito então, antes ah, é, é. <laughs> essa questão da hipocrisia que é bem estimulada né que é aquela coisa de você só olhar o defeito nos outros e nunca em você o cara se uma, se uma branca põe uma um, é. um negócio é. enrola o cabelo ah, é a apropriação, apropriação. Cultu cultural é. agora usar o casamento instituição, instituição casamento para fazer, co fazer coisas que não são nada, é, não tem casar nada casar com a ver. coelho. É, tudo casar bem com o coelho. Fosse... Tudo bem, isso é. tudo bem. É. É. Ninguém, todo mundo reclama, eu acho, é isso que eu quero falar, das dívidas históricas, porque não sei o quê, não sei o quê. Pô, mas a quem, quem inventou a universidade foi a igreja católica. Então para de ir para a universidade. Para universidade é. também. Cria outra coisa. Escola também, orfanato também, escola. Hospital, hospital também. Escola, Usa hospital. Outra coisa. hospital. Existiam, existiam, existiam enfermarias e casas de... Sim, vida, sim. Mas as santas casas foram o um princípio dessa forma moderna. De hospital, é tudo a igreja católica. Então, meu amigo, larga isso e vai criar o seu próprio. Funda sua o seu mundo e não enche o saco do, é. no, do nosso, entendeu? Ninguém está dizendo Não, não que você enche não o tem... saco do seu próprio, que é o de onde, é, você, do, da onde veio, você veio. Né? Então, assuma a sua hipocrisia. <laughs> e, ah, não, não concordo com isso. Bom, a selva amazônica é grande o suficiente. Vá lá Exato. e comece funde a sua civilização. Vamos ver se ela dá certo. Sim. <laughs> Vamos Sim. ver se ela dá certo. Faça o e... um experimento. O então, é um Pantanal, vai, acho que tem é cheio Posso de lugar. É... Vá para Ibiúna. Ibiúna tem um monte de terra Aquele lugar lá em, em Minas, <laughs> Que tem art, arte, não sei o quê. Inhotim. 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 Vai para Inhotim. Puta, Vai pra Inhotim. <laughs> não, cara. É... Aquilo, aquilo, aquilo Inhotim é, é... Santo Tomé das Letras, é... rico. Entendeu? Rico, rico. Tipo, então, aquilo é uma caricatura da, da modernidade. É assim, uma espécie de, de museu de arte moderna ao ar livre. E a coisa mais interessante, meu sogro, que é um cara. Né, é moderna, você, até é moderno, é, Gosta das coisa. de Coisas modernas e tal a única coisa interessante, era um Volkswagen pintado. <laughs> Volkswagen no meio de um gramado gigantesco é. e todo pintado lá. Foi a única coisa que eu falei, ah, legal. legal. Eu só o quero resto, corrigir é, uma coisa diz. que você falou. Eu não sei se você falou errado, mas pelo contexto pareceu. Sim. Você sabia que dar a luz não é que você está entregando a luz ou, ou gerando a luz, você está dando a a com crase luz. Sim, sim. Eu descobri isso tardiamente. Tá. É, luz, é, é, você é. está dando AA a luz a pessoa. A pessoa entregando para a luz. Então, não é gerando a luz. Sim, sim. É não. Até porque não virou a paganinha. É, parece Wade, que né? é, acender. É, é, é que você falou way. de acender a, o interruptor, mas é. Sim, é, não. É, não. É que foi uma não, coisa não, pra, que eu descobri pra, agora. Mas há é, seis meses, uma coisa que Você sabia? Coisa, óbvio que Do, de, de, nada, dar, nada, de, dar, iluminar com o crase. Da pessoa ver. Mostrar a luz. É a luz. Você deu ela a luz. Então, eu sou ignorante mesmo, é isso? Eu não sei, pra mim nunca foi, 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 nunca foi uma... uma não, pra, é que não eu é a primeira... Imaginei, eu nunca imaginei que é isso fosse, é sei lá, uma... Não, uma, não uma, dá, um, dá um, um flash um, light. Um, um spot Aliás, de luz. Não, assim. mas é o que você está falando... Não, não isso. era isso. Mas é que eu já não, vi não, muita gente só. confundida. Muito né? bom que ele está falando, <laughs> que você falou, sabe por quê? Se você olhar as pinturas né, é, feministas que tem, que tem a ver com o Puss Power... É exatamente isso. A perna aberta e sai uma lanterna. Ah, que é barriga a luz, de aluguel. Que você é a viu força. a abertura de barriga é. de aluguel? Sai lá. uma luz. Você que gosta que de Que é, é a ideia do Post Power. Que é exatamente Essa particularmente eu não gostava. É. Que é essa besteira aí. Mas vou te falar um negócio que, é, que é bizarro, a gente está falando né? da, da questão da, da mãe, que é, assim como o pai, né? Um dos momentos mais emocionantes que você pode ter quando você é pai e mãe. Uhum. Que é quando a criança te nomeia e fala mamãe e papai. Uhum. Uhum. E isso é, mostra e confirma de novo um aspecto teológico e bíblico da questão. Porque, quando a gente estava falando mais cedo, quando Deus disse, haja luz, houve luz, haja, né? ele vai criando pela palavra e ele vai ensinando pela palavra, a gente fala palavra, realmente os crentes, né, a, a, <laughs> né? mas é, o São Jesus tem poder, a palavra né? tem poder, a, essa questão é, tem a ver com chamar, e esse chamado, esse nome como Adão, foi dado ao Adão, no né? nomeia então, você então, fala falo, então, de acordo Deus com a substância. o fala assim: ó, vá, vai e nomeia as é. coisas, né? É. Porque é. eu filho. Da forma ele reconhecia a substância das coisas. Eu reconheço, porque ele chamou girafa de girafa, não foi porque ele pensou. Ah, pode ser girafa, pode é ser elefante. Não. A girafa é girafa. Não, é óbvio que girafa é girafa. É. Você olha pra uma girafa, é o quê? Um fala, é, mas é Não, é. Um girafa, outro, bonito, uma girafa, um ou... Qualquer um, qualquer macaco é, daria curto. o nome de girafa. Mas, mas disso, é porque não. há uma correlação entre a palavra e a substância da coisa. Sim, sim. E a palavra mãe tem uma substância então a mãe se emociona isso é interessante a mãe que é mãe se emociona assim com o pai que é pai quando a criança fala a primeira vez e acerta a palavra com a substância tanto que quando às vezes a criança erra e chama você de mãe por mais que você deveria receber como uma homenagem não sou assim no teu coração fala não eu sou pai pô <laughs> sou pai então <laughs> não é verdade <laughs> ela... <laughs> não a não. mãe ela sou pai fala pai porque você quer ouvir, não é uma vaidade. É essa, esse encaixe. Entendeu? Vaidade, esse sim. Esse caso você falo é, vaidade, sim. Também, <laughs> também. O, tomei, o, tomei. o, é, o meu, caso, o é meu neto, antes de falar papai e mamãe, falou vovô. Meu neto, é, filho total. dele. Deixa, deixa, deixa. Ah, opa, eu tenho registrado isso. Tenho, registrado. Gravei, gravei, gravei. Gravei os primeiros sete anos da vida da criança pra saber que foi a primeira vez. Não, foi mesmo. É, mas o. Fofo. Com um F, mas. É, Ele fal ia falar FIOFO. <laughs> <laughs> mas o... você estava tá, tá falando do, da, do desprestígio né? que a, a, a mãe está tendo. Na verdade, não é que. É, é raro você ver alguém falar assim: não, mãe não serve para nada, não sei o quê, né? Todo mundo tem sempre o, o discurso empolado, né, que não, mãe, é tudo isso, mas aí na hora chega no colégio e fala: não, não tem dia das mães, não sei o quê. É... Mas como é, é. interessante porque é o único ser que gera mesmo, né? Porque a gente contribui ali, né? Na, até na hora é mais divertida, então não vale. Mas, é. <laughs> é, um curtíssimo mas... espaço de tempo. <laughs> não, não leva muito. É, mas a, a, a mãe gera mesmo, ela cresce dentro dela a coisa. É... Ela aguenta as consequências. É, exato, é, também é. tem isso. Exato. É por isso que feminista fala: não, mas é um direito da mulher, apesar. A vida é. Olha só, é imagina, a vida não é isso, Olha só, atenção. desculpem. Ao contrário, você não aguenta as os... coisas. Você tem que ter o seguinte: se Deus permitiu. Não, era só uma essa... piadinha. Não, não, mas é <laughs> uma embasada, embasada no pensamento de que a gravidez, os efeitos da gravidez, são penosos. São nocivos. Por é, mais assim. que seja sente dor, mas é o seguinte. E, e, e talvez essa, essa também essa percepção que é um privilégio você poder ter um amor sacrificial. É um privilégio. A, a mulher talvez tenha começado a perceber Essa leitura moderna, um privilégio exatamente. que é engravidar. Tanto que muitas mulheres. né... Gostam de tirar foto, mostrar o barrigão, sim, né, sim. ter orgulho barrigão. Bom, a gente tem orgulho, nossa, mas eu é. a minha vida ali dentro. É. E tal. Eu não vou perder, entendeu? É. Então ela tira. Isso aqui é foto. Fruto de muitos, muitos prazeres. É. Né? É. Não só. Não, só. não só. Mas, enfim, essa é um privilégio. É ela saber a ver que essa transformação não é um sacrifício, não é algo penoso, não é algo de. É o contrário, é um privilégio. E não é à toa que ela tem né, prioridade, todas as prioridades são É não. porque toda a sociedade não é só o pai, toda uma sociedade. Reconhece hum. e é grata é, exato, à mãe. Exato, exato, sabe? Exato. E foi construída assim. As mulheres não iam a guerra, não é à toa, não é porque, é. É, porque, claro. é porque, pô. Não é porque faz um bom bife, né? É, é. Exatamente. É. Exatamente. É. é, exatamente. Uma mulher na guerra ia ser super legal, ela ia cozinhar, brincadeira feminista, <laughs> calma. É, mas o. Mas a questão é que até me perdi. <laughs> a mas... da cozinha é legal. Ah, não, se a dor, gente pensar na, na, na ideia da, da cozinha, mesmo se você. Quer, ou se tem um lugar hoje que a, em que a profissão é extremamente dividida, é, o homem foi para a cozinha? Sim, sim, e, sim, inclusive, sim, sim. Porque, aliás, desde sempre. É, na verdade, tem, tem, um, tem um chororô você, de, é. de mulheres reclamando é. que os grandes chefes são homens. É, então, né? e, assim, aliás, quem eu vi reclamando isso é uma mulher. É. Que ganhou duas estrelas no Michelin. Caramba, você levou duas, duas estrelas, estrelas Itaica, cara. Tem 200 mil chefes que soam com a que não, isso. É... Eu não acreditava, porque é um ambiente é. muito patriarcal. Eu falei, pô, tá bacana. Não, mas é, é realmente começou há muito tempo isso, antes do feminismo, porque sim, não, não, nos exércitos na, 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 sempre não. tinha um cozinheiro. Não era o exército tinha o cozinheiro tinha era o não capelão aliás, era o padre. Aliás toda a, a história. Consteiros, moda, né? Todos. Pô, como era o nome do cara do, do exército que cozinhava? Napoleão era o <laughs> na cozinheiro. <laughs> não tem um nome. Ah sim. De uma não é capelão capelão é o padre e, e o X não interessa. O... Não, e nos mosteiros, exatamente. Os, os, os cozinheiros eram homens, né? Era... mas um Não é uma coisa pós-além é assim, do que os homens agora estão aqui. tomando não, conta. Imagina, sempre foi. Na verdade, a mulher é que invadiu a cozinha. <laughs> não, mas é de verdade, cara, as, as mulheres eram serviçais na cozinha. Elas não eram... Hum. Ah, sim, mas um preparavam... já no século... O, o pré-histórico, não. O cara levava a casa, a mulher Não, mas tem, tem não, pré-histórico, não. Até porque não tinha fogo ainda, não sabia nem cozinhar. Né? Tem uma deformação no estudo tudo que é o seguinte, que, é, perdemos se você... a conta. <laughs> se você olhar, caiu, se você olhar o, o, que acontece, o que aconteceu, o que acontece né, na história, tudo parte de você dominar o critério. Então o que acontece? A, de repente a esquerda e as feministas, enfim, tudo, tudo teve um pensamento que começou a dizer assim, tipo, deixa eu dominar o critério para dizer o que é importante. Importante ser bem sucedido, importante é ser o líder, é o seu CEO, a é ser que, né? E que, e que é a uma premissa. vez, que aliás, cara, a gente tem que fazer um quinto sobre isso, você falou muito bem, a necessidade de reordenar simbolicamente os Sim. símbolos, Sim. reordenar os símbolos. Esse é um exemplo. Pô, mais importante ser o presidente da empresa? Não. Não. Talvez é, mas o importante é que... você criar uma alma, são né, Você ser um ser um mais do cara aqui, né. Ser um bom ser humano. E aí é Sim. o seu chefe da cozinha e tal. E, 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 e essa reordenação, essa questão do domínio do critério, é, traz, traz hoje degradações sociais importantes, quando a gente tá falando da periferia. Sabe o que acontece hoje? A mulher vai trabalhar. Isso aconteceu no programa, a gente, naquele dia de educação, acho que no segundo é contado isso. Ela sai para trabalhar, da família, né. Tá no ar já. Tá no ar? Então... Hoje, tá saindo agora. Aí, quer, quer dizer... É... Não hoje que você tá vendo, hoje que a gente está gravando. Hoje, né? <laughs> então, ela sai, ela conta que hoje a mulher sai para trabalhar e o homem está dizendo, tudo bem, eu fico em casa. Uhum. E sabe o que tem acontecido? Na periferia, a mulher volta e fala assim, cara, não tô conseguindo trazer dinheiro o suficiente. Aí fala, falo, é, vai se prostituir, pô. Então, você é, entende como é cara, que vai é se é deformando? Totalmente... A mulher fala, pô, legal, vou fazer o que você faz. Então tá bom, então eu fico em casa. Aí o cara fica lá jogando joguinho e tal, fazendo o dia inteiro nada. Ela tem dificuldade de trazer Permanece a dona um para casa, porque às vezes tem uma diferença aí sim, salarial, tem né, ou dificuldade econômica do momento mesmo. E ela volta o cara falar: ah, vai se prostituir, pô. E a mulher se prostitui. E o cara. Por quê? Vira um cafetão da própria Vira mulher. Vira um cafetão da própria mulher. Que ele perdeu, inclusive, o senso de masculinidade. Sim. Que é o problema é. dessa besteirada de masculinidade tóxica que vai tirando você a tua testosterona, vai te deixando emasculado. Não, é né? aquela ah, coisa, baile funk, que então, todo mundo é, transa com todo, todo mundo. mundo já pergunta, mais cara, um, né? mais um. Mais dinheiro, né? Passando <laughs> tá, tá dinheiro pra casa. O então, sexo é só uma coisa assim, né? Não tem nada espiritual, não tem nada, é, é não tem nada, nada transcendente. É. Então começa mas... com o domínio do critério, do que é bom o que não é, e vai, ó. Só deformando. É o que a gente vê hoje. Então a mulher reclama, pô, eu queria, eu queria ser chefe de cozinha, pô, sou lugar do patriarcal. Então ela... Mas por quê? Porque o critério aponta que o importante, pô, é estar tá lá. Será? Pois é, pois é. Depende da ordenação é, simbólica é isso, da sociedade. É só pegar os símbolos, os símbolos. que foram colocados, né? Na, na, pelo cinema, pela TV, pela mídia, pela propaganda. Importante é a sedução. Mas né? não foi sempre é, assim, né? Na, na, não, não foi a sempre Hollywood, assim. A Hollywood, por exemplo, teve famílias. Sim, teve ah, Quantos mas, filmes mas... dos anos 30, 40 que você vê os caras falando de Deus com uma naturalidade que você não vê hoje? Mas acho. uma mudança cê, dos anos cê, 60 cê dos, 70, assim... dos sim. anos 70, dos anos 80, 80? Sim, sim, 80, sim. É 70, eu tô né? falando, é? Né? é. é. Sobre Não, concordo com você. É o que eu estou dizendo é, é assim, não precisa ser assim. Não é porque o cinema ou a cultura de massa. É. A cultura de massa já foi uma cultura claro. legal, já foi uma cultura claro. que sim, elevou. É o teve... eu não sei se é, se é talvez romantismo, né? Ou, sei lá, aquele negócio de olhar o passado. Você acha que os filhos eram mais afetuosos no passado? Porque a gente sempre teve a questão do colo de mãe. Então o filho chega em casa, deitando no colo da avó, está mais perto. Você acha que é o mais Eu, afetuoso? Sinceramente, não sei te dizer. Não tenho, é, pelo que eu vejo, na minha experiência, dentro de casa, dos meus netos, eu não vejo diferença. Eu vejo meus netos muito afetuosos com, com a mãe, com os avós, etc. Né, com o pai. Hum. É, então, não sei, não sei te dizer se isso teve alguma mudança. Eu acho que, se, pelo que eu vejo de, de gente falando. Comentando, assim, há, me parece que há um distanciamento é, dessa coisa da família em geral, assim, não é só. Ou seja, as crianças não têm muito saco para ficar na mesa do jantar muito tempo, não tem. Elas, eu acho que isso é muito elas... mais da natureza da, da criança, da pessoa, porque... Eu, eu não, não acho, não. não. não tem, eu estou falando que eu, eu tenho... Via, eu via isso assim, eu tinha prazer e vi os meus filhos terem prazer. Então, eu, tenho, de, eu tenho bastante de... amigo com filho e não, amigos de turmas antigas, assim, que às vezes a gente faz essas reuniões, sim, assim, sim. enfim, e você vê claramente quem quer ficar na mesa e quem não quer, dos filhos, assim. Uhum. Tem... Moleque quer, que quer participar, ele quer, ele quer ouvir as histórias do pai, não sei o quê, hum. enfim. Não sei qual é o, o critério para isso, se é, há não, uma posição eu tô, social. Eu tô chutando, não, é, não, não, não eu tô falando não o que eu vejo. Não assim. tem nenhuma. Eu e, ao mesmo que... tempo, eu acho Aí eu lembrar da minha experiência. Eu, eu não era um filho afetuoso, mas eu era um filho envergonhadíssimo. Morria de vergonha dos meus pais. Mas eu estava sempre querendo participar das festas e estar tá junto com eles. Então, mas eu aí... achava legal, não sei o quê e tal, mas não me pede para ficar dando abraço, as coisas. Sei, eu me sentia, eu me falava, cara. Mas várias nuances dentro deles. É, muito... há várias é, nuances é, disso assim eu não é, sei é, se meus já são muito, muito... mas é, mas, são mas, mas a questão eu é, acho que é, é de personalidade mesmo mas existe um, um fenômeno não, existe um fenômeno além da personalidade não sei, que, não que, que não mas a, que é um fenômeno não é do, da criança é porque a criança nasce Cara, uma criança do século III e uma criança de hoje nasce bom, criança. A é da criança... Nem de de devia haver. É é, de a não ver, é, sim, é, a criança, criança era muito mais Não, tanto é que... Só ia ver de novo quando ele ia ser rei. Cristo, quando chama as criancinhas... Estão todas lá. Falar, não, vinde as minhas crianças. Foi meio escandaloso, assim, porque, pô... Criança não serve pra nada. Criança é um projeto do... Não, mas o que eu quero dizer é é que muita uma coisa que a minha família teve eu acho que eu vejo em algumas famílias e não vejo em outras e talvez isso faça mais diferença do que a o filho o meu pai sempre exigiu que uma uma refeição pelo menos todos fizessem juntos ah, sim, um né? almoço um ou jantar casa, tinha que estar né? todo mundo isso e você é um cara que queria ficar com a família sim. então eu acho que o que acontece hoje dessa distância é porque também eu vejo adultos comendo em frente à TV. Então, aí, eles ah, mesmos não, aí, não aí, fazem um ambiente para que. É da geração. Da, da, da geração de, é, dos, dos pais, adultos, é, dos isso, pais. E também dos isso. É, esse é meu ponto. Os filhos ficariam. Acho que, acredito é, que é, é isso. Eu... Às vezes a conversa entre pai e filho, entre da família, se ela é uma conversa ou não existe, se não há conversa, é né? evidente que... que o cara, o moleque, não vai querer participar. Claro. Agora, é, e, não não há, conversa, e não era todo dia. Pô, você muda. tava na rua brincando é. com os amigos, Sim, meu, seu pai, pô, vai almoçar. Pô, Putão, pai, que Não é que era é, gostoso, mas no longo prazo você gostava daquele... eu acho que está falando um negócio mais cedo, falando um assunto nosso, batendo papo da questão do, do alimento, eu acho que tem um outro fator aqui que foi muito importante, que é a, a mãe, ela era a pessoa que botava as pessoas em volta na minha mesa, na mesa né? e ela fazia mesmo. lasanha, Organizava. tinha lasanha, tinha pizza, etc. E essa coisa meio que se perdeu com a indústria fitness, que agora a mãe tem Sim. que ser chuchuca, né, Exato. Avó, e aí... A avó, comer... a avó também. A avó também. Então comer virou um sofrimento, ela come uma comida especial, é. uma proteína, Sim. e... Comer tum, tum, tum. virou remédio, né? É. É. E ficou, é. comer, comer virou, virou remédio, um negócio é. meio chato, comer virou assim, pô, a gente tem que comer. É. Então todo mundo só... E nem no domingo, né, porque pelo menos, nem às vezes domingo. as pessoas durante a semana era mais frugal, mas no no domingão, da, não, tem, fim de semana. Falar que um... vai ter uma lasanha, a pessoa desmaia. É... Assim, Nossa, carboidrato! É. É. <laughs> o senhor, se presidente do Brasil, assim, se tem uma medida que deveria ser imposta por lei, assim <laughs> cozinha com menos de 40 metros quadrados não deve existir. <laughs> é, Você é, faz a casa da cozinha. Ah, se é tipo, a partir da cozinha, é. agora. O... Não pode, cara, porque as cozinhas hoje são cada vez menores. Ninguém mais consegue se. Então, por Só causa um... da minha mãe. <laughs> é o meu pai, que era construtor, ah, você não acredita o tamanho das cozinhas era que ele fazia era nos, nos é, prédios é, que ele era, então. era, era maior era do quarto. maior do que quarto do que a sala era maior que o, que o quarto tudo tamanho gigante porque <laughs> é na você... cozinha eu tenho uma saudade gigantesca da da minha avó aqui mesmo a gente fica tem fica uma, fica uma sala avô, desse, cara, desse tamanho cara, vai para é, todo é, mundo é, não aqui é aqui é um retorno é por isso que eu adoro ficar mas aqui e, <laughs> e a é mãe é aquela coisa que está na cozinha sempre é a galinha não no sentido né? é que abraça os pintinhos ali Atual, é é da Aquele calor, que alimenta, né a é. O é, alimento é uma coisa importante, cara. E, e eu acho que essa questão dessa geração, agora, da questão fitness, que torna o alimento um sofrimento. Que é a necessidade do culto ao corpo, uhum. dos 5% de gordura, Sim, é. de trabalhada. Tem gente que vai, pô, vou na casa da avó comer uma lasanha, aí ele corre 5 quilômetros porque ele já vai comer, então ele já corre é. definitivamente, que ele vai ter que comer. Ele não vai ter prazer naquilo. Ele não tem prazer nem amigo. no exercício, é, nem na comida, é, né? Exato. Tipo, o cara. isso tem a ver, agora pra eu vou fazer um link, com o que eu ouço, tem um amigo nosso que fala corretamente, né? O, o Victor lá do fazer uma propaganda aqui do abadeiro lá do toca socrática, mas ele chama de ecofascismo. E ele tá certo. Porque no final das contas o cara vai dando a volta, ó. É. Você não pode comer por causa do pum da vaca, não sei o quê, é, e, e você tá botando carbono e você virou SD, então no final todo mundo come barrinha de proteína, só come porque tem que comer e você vai perdendo esse prazer. Né, de estar ali e aí você vai tomar um vinho com é, você é em casa com a, com a sua mulher já um tom mais porque aí a filha fala pai você vai beber como se fosse um problema é. então você agora tem que é, ser é, o quê? Bebedor. o cara que né, toma água corre 5 de gordura no corpo que você é o eco -fac... você é vira é uma, uma loucura né olha só como você você está falando me veio um, um insight são essas pessoas que chamam a natureza de mãe né é A mãe, natureza. É. Ou seja, pô, que mãe filha da puta essa. é, é essa? Um não deixa isso, você é, é, isso, assim. é uma mãe bem. É. Né? então ou seja se você tratar a natureza como mãe no bom sentido você vai deixar ela te entregar as coisas vamos lá e, e, e ela a tá é só pra, pra até se sacrificar mãe. vamos é. sacrificar a vaca deixa é. o peido esquentar o, pai, o mundo porque ela é minha mãe ela se sacrificaria é. para comer um belo de um churrasco já <laughs> <adias, porque risos> fez para mim o tamanho do sacrifício que você faz para se manter entre aspas saudável já ah, eu vivo bem. Pô, você viveu bem uma vida que você não pode tomar um vinho, você não pode não, comer uma lasanha. É aqui, e bem você bem passa o um dia preocupado que você ganhou 2 quilos, muito você você da calça <laughs> 40 para 42. É a tua vida é, é um inferno, velho. É. Você virou um escravo daquilo. Não é libertador. Eu, eu acho tá... ah, que assustador, é, que Desculpa, já. É, eu li hoje que, sei lá, um terço tem, é um número que eu não vou saber. É, da, do gado do, da Irlanda do Norte. Foi sacrificado para os caras atingirem até 2050. De CO2, não é? Diminuir, não. Zerar o CO2. O... E quem deveria acabar com a fome no mundo é o Elon Musk. É, exatamente. Cara, é muito doido exatamente. isso. É doido, Porque é. Você está matando o bicho que alimenta. Não, que alimenta, Ovelha, que gira a economia. Que você imagina gira. que o cara, o dono das ovelhas. Então, tá... até, do, até a agenda 2030 lá, a gente só vai ver isso. É, entendeu? não. Assim, a tendência agora, é. Agora a gente vai continuar é piorar... comendo barriga de porco deliciosamente. Essa ideia, ideia da gente... Feita pela mamãe ou essa pela feita é pela é, mamãe é pela é, pela, no... pela mamãe aqui. Pela, pela mamãe. Mamãe. É, é a mamãe. Não, mas é porque. A gente precisa falar de mãe, né? Vamos voltar para o assunto. É. <laughs> Mas, no final das contas, a gente nunca deixou de falar de mãe. É. E tudo é. Isso, isso foi todo. uma orientação Veio que nossa mãe mãe. Não deu, não é, é, a nossa mãe nos deu e aí, como vamos finalizando aqui? Vamos. Vocês Na... sabem qual é a origem da, do Dia das Mães? Porque isso também é outro mito, né? Ah, tá. É, essas datas, os caras normalmente falam que ah, isso aí foi Comercial, inventado pelo capitalismo é. para ganhar dinheiro. Foi o dono pra... da Casas Bahia. Ah, tá. tá não, eu, aliás eu soube hoje fui dar uma, uma lidinha lá não conta isso, ninguém precisa foi uma... saber <laughs> fala que a sua fala vasta que cultura, cultura ela, ela tem origem <laughs> é, cristã e de caridade profunda ah, foi, deixa eu ver o nome dela aqui onde eu Ana Travis Ana Travis, a mãe dela Ana Travis ela criou, era uma espécie de clube do dia das mães é, deixa eu ver, eu anotei aqui. vamos é... só fazer melhor essa lista. Tá, não, não, é, eu, eu anotei, só numa... Era o é Mother's Day Works Club, chamava. Dia do, das mais trabalhadoras. Das mais Olha só. Clube. Que era, era um clube, era um clube que... que ela, foi um clube que essa Anne montou para fazer caridade, para cuidar de, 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 de pobres e tal. E aí, a, depois, aí, na Guerra Civil, ela montou uma outra instituição que chamava, sei lá, o Clube das Mães, do Dia das Mães. É, foi americana? Só... americana? Americana. Americana. ainda no século XIX. Olha só. É, na Guerra Civil Americana foi. Ah, tá. foi ela, mas ela, não foi ela que criou o Dia das Mães, foi a filha dela. Olha só. Justamente porque ela fez tanto trabalho depois da guerra, ela teve o Dia das Mães da Amizade, que ela juntava as famílias que tinham se. Se, se separado por causa da guerra civil, então é, é um trabalho é uma de caridade baita, sempre, baita uma mulher carida, caridosa, caridosa. E essa filha dela, é, a mãe misericordiosa, mãe misericordiosa, exatamente. E a filha para homenagear a mãe, e a filha para homenagear a mãe, porque ela teve um luto muito sofrido quando a mãe morreu. Ela resolveu criar um dia, é, eu, tô um emocionado mães, quando imagina no, no estado <laughs> da Virgínia né? Uhum. Sempre lá. Hein? Ah, estado, e, e aí, ela conseguiu que as autoridades fizessem uma data lá para o dia das ah, mães isso e, isso se e se espalhou. estabeleceu o segundo domingo segundo de, de maio, maio, que eu não sei porquê. Que banho. E aí, isso foi se espalhando. O Drew Wilson acabou fazendo uma data nacional. Uhum. E aí espalhou pelo mundo e aí, aí vai homenageando nada com a Uma do... dona de chihuahua que se fala que é mãe de pé. Que mãe de é, é, pé, exatamente a necessidade que a gente precisa ah, voltar a estar nas origens. Né? É. A princípio, né? Não tem basic. nada a ver é. com capitalismo, ganhar dinheiro. Nada e tal. a ver com assim, também, Nada não, é com não, com não. a ver com mapping, com a SIARS. Né? Achei que fosse o Mapping o responsável é. pelo dia das mães É não, Mars, mas tem gente né? que fala mesmo, não, isso foi inventado por um grupo de empresários. Puta, agora vou ter que visitar minha mãe. Eu falei pra ela que não. É, que não tinha Não isso é só uma nota comercial. É, agora não, vai ter que ir lá. Agora tem que ir. Agora o melhor, agora, só para finalizar Supremo. aqui a minha, depois uhum. a, você pode falar. O melhor foi, foi o UOL hoje, a, que tascou lá um... UOL? UOL. Uma, uma, UOL. Ah. Assim, dicas para o dia das mães. Ah, é? é aí não, tinha... É, aspirador robô é, de presentes é, de para dias presente mães para dia fritadeira das mães. aspirador fritadeira robô Cara, as, feminista... as feministas estão detonando o uol né? quer dizer criar cuervos você é que eu falei criar cuervos Pô, é, é sensacional, sensacional, é legal. Ah, mas é isso. E o pior acho que eu sei, é, eu é, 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 é meu acho comentário. Que o que elemento eu vou fazer? Presentes para o dia das mães. <risos> <risos> Rifle de caça. É, é, taco de beisebol. <laughs> short, short de futebol. É, só é, coisas assim, né? Que mulher adora? Não, mas eu, o pior é que é. eu falei, pô, uma fritadeira corta cerveja. Não é coisa. Mas só que eu falei, uma fritadeira. Que de serraleria, né? Uma fritadeira e aqui Aquele, aquele aspirador. Boa, Boa, 90% das pessoas que eu conheço que eram, não claro, só as mães, meu, nem mulheres. Facilita a vida É, eu É, fora que vai facilitar, a mãe não vai precisar Se ficar. Se os caras vissem as, as propagandas dos, dos anos 90, do a ah, era. com a vassoura na mão, troca a sua vassoura pelo é. aspirador, <laughs> não sei o que. É, talvez aquele momento a gente tenha exagerado mesmo. Ele tinha um Mas... cigarro muito bom, que era um, era um bebezinho. Desculpa. Falando para a mãe. Falou assim, mãe, antes de você me espancar, sei lá, me bater... Fuma um malboro pra te acalmar. <laughs> <laughs> Espetáculo. Imagina, cara. Não, e tinha uns abusos, né? E uns negócios não, bizarros. Não, é, é isso é mesmo. Coisinha, é, fuma um malboro pra mim. Então, Caraca, isso Quatro marmanjos errado. aqui que nunca tiveram, pariram Nossa, na vida. Masculinidade tóxica. Mas que todos têm mãe. Isso aí. Né? Então, aí ninguém escapa, né? É, é. Isso, por enquanto. É, até, até o. Ninguém o, escaparia ali. Até English, o transhumanismo, coisas desse tipo que é. a gente não sabe, por enquanto todo mundo tem mãe. É. E, e só tem uma mesmo, não dá pra ter mais que uma. Não. Pai, a gente. Quais são as suas, suas... Palavras, palavras finais para este programa? Palavras, palavras... Quer dizer, palavras né? a não ser que palavras. vocês queiram continuar até as oito da Não. Da... não. Da minha, mãe, minha mãe tá vendo me buscar daqui a pouco. Já. <laughs> é. Mãe, me vem deixa buscar buscar essa. Tarde, essa... É. <laughs> Eu vou falar, pensando na minha mãe, que eu perdi a minha mãe já tem alguns anos. Né? E eu acho que a melhor definição de mãe, uma mãe vendo o nosso programa, é essa: é saber que o filho jamais vai esquecer a cada segundo precioso que a gente sabe que teve com a mãe. Até porque hoje eu vejo claramente como ela, a mãe, essa figura real, ela é a verdadeira manifestação de, né, de quem Deus é pela como a gente falou, misericórdia, pela graça, que várias vezes a gente fala assim, cara, isso não tem perdão e ela tava lá, vem meu filho, vem pro meu colo, né? É o e que até eu ia dizer, me roubou já. É, e até <laughs> pela disciplina. Porque mesmo a disciplina de Deus, ela, às vezes, às vezes não, ela uma delas é edificante. Então ajuda para tua santidade. E a gente olha para trás, lembra aquela, aquela havaiana voadora que nunca errava o alvo, a, a o cabo de vassoura. A gente hoje cabide, fala assim, cara, cabide. Se, o cabide, se nós somos os homens que somos, é. tem a ver com a misericórdia da mãe, a graça da mãe e até a disciplina edificante da mãe. Então eu queria deixar um beijo né, para a minha mãe cristã. Eu sei que ela está viva junto de Deus, Senhor Jesus. E um grande beijo para ela. Boa. Fala aí você agora. Carlão. <laughs> Não, eu só complementando e, e reiterando essa questão do perdão que para mim é, o, é uma das um dos preceitos mais difíceis da, do cristianismo né? que a gente fala muito né, do perdão assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido e a gente sabe a dificuldade que é isso né, que é perdoar em algumas situações então a gente é muito fraco nesse ponto e mãe não dá mole para isso. Ela perdoa sempre, cara. O filho, né? Às vezes o marido apanha, mas o, <laughs> mas o filho, cara... Não o tem, marido tem que apanhar. Tem que apanhar, exatamente. Mas é, é isso. Só complementando, eu acho que assim esse exemplo do, do perdão e do amor incondicional... Da, aí eu só vou cair no clichê, não adianta. é, é, então isso, é isso. Beijo para as mães. Valorizem Isso. as mães de vocês, Sim, elas enquanto elas estão aqui, é, quer dizer, elas, elas estão vão. lá com Deus, né? É, vocês é. três. Ma é, nós três, tipo, somos o nós filho três você já é tem único. Não, eu sou o uh, único uh, que não, tem mãe. Não, órfão aqui. Quer falar não e aí depois que perde não a vai coisa, conseguir é. né, não. Tá, Eu já vi mas, que mas você está tá, tá emocionada mas um, um eu conheci sua mãe eu, aliás conheci a sua também a sua era um doce a sua também aliás eram, eram parecidas de, de personalidade o um pouco que eu conheci e eu queria falar para minha mãe que é, enquanto ainda está entre nós aqui <laughs> que porque ela você também tá é eu também né eu acho que eu estou mais mais perigando com essa pança aqui é, mas o De agradecer né porque realmente se eu me transformei a, a parte boa que eu tenho foi graças a ela a parte ruim ela tentou a parte ruim a gente, a gente <laughs> ela não aprendeu tentou, direito não, é. não foi não teve culpa culpa dele culpa é. a parte Joga ruim ó é. mas o mas é isso né eu acho que todo filho que teve uma mãe por perto né claro tem as as pessoas que não conheceram por algum motivo mas quem teve a mãe por perto sabe que que especialmente depois que você tem filhos, né, que aí você limpa aquela bunda 50 <laughs> vezes, acorda de madrugada é. e até hoje eu faço isso. <laughs> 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 e... e a gente a gente a gente percebe o quanto tem de sacrifício que a gente quando é moleque não saca, né? Fala assim, é. ah, minha mãe só é chata. Você tá só vai perceber isso com uma certa idade. velho. É. Jovem é uma merda. Então é uma assim. É, esse sacrifício que é uma coisa bonita. E hoje, a gente sabendo o que significa o sacrifício, porque aí tem todo o caminho, né? Primeiro você é filho, depois você é pai, e, e no meu caso, depois você ainda foi, fui cristão. Então, cada vez mais o significado da mãe, e da maternidade, foi aumentando, né? E fazer uma provocação final também tem a nossa mãe lá em cima aqui do <laughs> céu também é madeira também apesar que... dele ela vai sacrificar por ela é, tá... ela vai claro. puxar a cordinha lá vai pode vir vai é, também agora eu falei que mãe só tem uma mas no caso né, temos duas então é isso aí muito legal Valeu. Feliz dia Cada das mães. Encerrar, já, já não, tchau, eu eu, eu já achei acabou. que eu não ia chorar hoje, mas então, já ouvindo, Nesse assunto, cara, é difícil. É o vinho. O... Valeu. Então é isso. É, depois do programa Jovens, não, é, Velhos Envelheçam, vamos falar mães maternem-se. É. <laughs> Pode ser. <Unha>. Pode ser. <laughs> mas é, é não, mas, <laughs> aliás, aliás é, meninas recém casadas que estão na dúvida, ah, trabalham, não sei. Tenho Sejam filho, mães, tenham um filhos, filho, filho, vários filhos, filho. é muito legal. Dá um trabalho do cacete, mas, mas é a gratidão que vem depois. Quem sabe viram os marmães idiota que nem é. nós, ele ainda vai chorar, na verdade. É. <laughs> é isso causa, é isso aí. Sua feliz Dia das Mães para todos, feliz. muito obrigado. Muito bom, Esse foi um, foi um quinto elemento especial para o Dia das Mães. Isso aí.